A tão tranquila Praia do Pontal do Farol, em Camucim, ficou bastante movimentada durante esse final de semana. É que a Prefeitura de Camucim, através da Secretaria do Esporte e Juventude, realizou a abertura do Festival de Verão da cidade. O evento contará com várias atividades, como futebol, futebol de areia, kitesurf e windsurf. O evento acontecerá durante todos os finais de semana de julho em Camucim, para animar as férias da galera. Então tá aí, gostou? Vá lá, visite a Praia Pontal do Farol, em Camucim.